Ah, começou. Vamos lá. Boa tarde, Boa professora. tarde, agora. Começou a gravar. Oi? Chegou agora? Vamos lá, tá assim. Aula 8 de ética. Pode escrever. Aula 8 de ética e pronto? Só, pronto. E a data, amor? 13. Pouquinho, né? É, a professora tá colocando muito texto grande aí, não, porque senão perde muito tempo. Para andar rápido e a gente já otimizar o nosso tempo. Mesmo? Isso é. Desculpa, professora. A luz acabou. Qual aula que acabou? A hora que eu tinha entrado. Ah, sim, você entrou na aula errada, né? A hora que eu tinha entrado na sua. Professora, você não foi 08. É, pode colocar aí, eu vou colocar. Ô, Isabela, agora você me confundiu. Que horas que foi isso? Sem problema. Pode fazer que nós estamos no início aí, tá? Já acabei, professora. Tá bom. Já acabei. Acabei. Foi primeiro. Professora, não deu pra. A minha mãe não trouxe o caderno de ética. Aí eu tô tendo que fazer em folha de Tá papel. bom, amor. Professora. Oi, amor. Aula 9. Vocês estão confundindo porque semana. O que que acontece? Não, é 8. É, semana Não, passada. não, no caderno está anotado 8. É, porque vocês já deixaram anotado, né? E semana passada nós não tivemos aula, porque nós tivemos os últimos horários vagos para a prova. Você já deixou anotado aí, na verdade. Né? Última aula foi 7, Eu deixei a última anotado 2, 7. Essa Hoje semana acabei também. tá tudo correndo, deixa a professora doida. Eu fiz duas. Eu Eu coloquei tenho. duas Professora não vai estender nessas aulas, não, porque essas últimas aulas aqui a gente já sabe que é Terminei. aquelas aulas, né? Eu também terminei, professora. Professor, eu também anotei aqui. Eu anotei duas sete. Brincando. Oi? Ah, é essa daqui, ó. Aula 8. Tainá, não é não, amor. É aula 7 mesmo. Quer dizer, agora é aula 8, né? Já acabei. Amores, olha só. Deu um erro na minha. Amores, olha só. Preste atenção que a professora vai. Deixa eu desativar esse chat aqui, peraí. Vamos lá, amores. Olha só que legal. A professora agora vai passar para vocês. Uma leitura de um livro que foi muito engraçado.
Quando a professora terminar de ler esse livro, a professora vai fazer algumas perguntas. E eu quero que durante a leitura, vocês voltem lá no tempo, quando vocês não conheciam, porque hoje vocês já estão isso aqui, ó. Olha só para minha mão. Isso aqui de aprender a ler. Tem criança que já está isso aqui, ó, de aprender a ler. Tem outros que estão isso aqui de aprender a ler. Mas eu quero que durante a leitura vocês prestem atenção, mas pensa também quando vocês não conheciam nenhum alfabeto. Se acontecia com vocês a mesma coisa que aconteceu com esse menino. Será que quando eu não sabia nada, não sabia nem da existência das letras? A professora, como está muito velhinha, a professora não consegue fazer essa retrospectiva, não consegue voltar lá no tempo. Quando eu não sabia nenhuma letra, eu olhava para as letras, eu não consigo imaginar. Mas vocês vão conseguir, porque vocês estão próximos desse tempo, né? Vocês estão começando agora a formar palavras, vão começar a aprender a ler agora, né? Tem crianças que já sabem ler palavras. Então, mas vocês estão próximos de quando? Lá no 4 anos, 3 anos, vocês não sabiam ler. O menininho lá, ele estava mais velho do que vocês, porque ele não foi para a escola novo. Mas hoje a gente manda as crianças para a escola, com 4, 3 anos a gente já manda para a escolinha. Mas o personagem do nosso livro não foi para a escola nessa idade. Ele foi para a escola mais velho. Então, ele vai falar as impressões dele. E eu quero que vocês voltem, porque a professora vai perguntar. E aí, você foi igual ao menino? A professora tem muita curiosidade de saber isso. Vamos para a nossa leitura? Eu fui para a escola com 4 anos. É? Não, meio. Então, vamos para a nossa leitura? Todo mundo aqui, ó, de olhos arregalados. De ouvido bem aberto. Todo mundo? Cadê o ouvido? Bem aberto. O olho arregalado. Vamos lá. Vamos lá para a nossa história. Vamos viajar na história desse garotinho. O menino que aprendeu a ver. Esse livro... quem escreveu esse livro, olha só, olha, ele aprendeu a ver. O menino que aprendeu a ver. Quem escreveu esse livro foi Ruth Rocha. Ruth Rocha é uma moça muito legal, que ela faz várias histórias muito, mas muito, mas muito bacana. Quem ilustrou? O que é ilustração, professora? É desenho. Porque já pensou um livro sem desenho nenhum? Que livro feio seria? Aqui as ilustrações desse livro, quem fez foi o Walter Ono. E a editora Quinteto. A editora, não precisa guardar na cabeça não, mas guarda na cabeça aí, que quem escreveu essa linda história foi Ruth Rocha. E o ilustrador foi o Walter Ono, que é o que desenhou todos os desenhos que vocês vão ver aqui. Foi esse rapaz aqui, o Walter, que fez. Aqui, o menino que aprendeu a ler. A professora vai aumentando aqui, ó. Era para ter aumentado, mas não tem problema não. Olha só, aqui o menino olhando para uma pontuação. Esse ponto aqui, ó, significa ponto de interrogação. Toda vez que eu vejo esse ponto no final de uma frase, essa frase está me perguntando alguma coisa. Então, esse ponto chama ponto de interrogação. Tem uma interrogação na cabeça dele, ele está perguntando alguma coisa, vamos ver. João vivia espantado. Que mundo mais engraçado! Quantas coisas há no mundo! Há coisas que a gente entende e coisas que não entende. É o pensamento do menino. Olha só, está pensando. Com a mão no bolso, largou a bola de lado e... Tem coisa que a gente entende, tem coisa que a gente não entende. Significa, ó, cheio de perguntinha aí na mente dele. Vamos lá. E aqui, ele está olhando para aqui, ó, a vitrine de uma loja. Vamos ver o que ele está pensando aqui, olha só. Na frente das lojas, por exemplo, em cima dos prédios, nos cartazes, algumas figuras...
João entendia. Flores, cigarro, menina, olha só. Algumas figuras ele até entendia. Flores, o desenho das flores, a menina, o cigarro. O que será que ele não estava entendendo, hein? Olha o ponto de interrogação de novo. Mas havia outros sinais que Joãozinho não sabia. O que seria? Olha só. Ele já estava pensando. Que sinais seria esse que Joãozinho não sabia? Tô curiosa. Vamos lá. Em cada rua, na esquina, uma placa pequenina. João queria saber o que é que é aquela placa, mãe? Pergunta. Tem uma placa que estava com os desenhos. Assim ele via os desenhos. Todas as esquinas têm. Todas as esquinas têm uma placa igual a essa. Aí a mãe do menino responde. É o nome da rua, filho. João olhava, olhava e viu uma porção de desenhos que para ele eram assim. Olha só como é que ele enxergava os nomes da rua. Só desenho. Olha só. O que será que estava acontecendo com esse menino? De errado que ele via as palavras em forma de desenho. Vamos ver. Um dia, a mãe de João disse para ele: meu filho, você precisa ir para o colégio, aprender a ler, aprender todas as coisas. Que coisa, mãe? As letras, João, os números. Você vive perguntando coisas. Olha só, a mãe já identificou. Tinha algum problema nessa criança. Vamos ver o que que era, né? Será que a escola ia resolver esse problema dele? Que ele via as letras em forma de desenho? No dia seguinte, cedo, João foi para o colégio. Quando chegaram na esquina, a mãe do João falou: temos de tomar o ônibus. Será que vai demorar? Mãe, que ônibus, mamãe? Nós vamos ter que tomar o que vai para a sua escola. E como é que você sabe que o que vai para a minha escola? Eu olho o que está escrito na placa. Rio Bonito. Olha só. Isso a mamãe respondeu. E aqui estava escrito que Rio Bonito era para lá. Olha lá a placa indicando. Olha a carinha do menino de interrogação. Olha o zoinho dele virado. Meu Deus, eu não estou nem entendendo o que minha mãe está falando. Aí vamos lá, chegou o ônibus. Olha lá os desenhos lá. Quando o ônibus chegou, Joãozinho reclamou: eu não estou vendo Rio Bonito nenhum. O que Joãozinho via na frente do ônibus era uma placa com uns desenhos assim. Olha só, olha. Todos os desenhos parecendo garatuxo. A mãe do Joãozinho sorriu e os dois subiram no ônibus. Olha só, a mãe do Joãozinho já estava entendendo o que tinha de errado com ele. Vamos ver. A professora era uma moça alta, de óculos, redondo. Ela mostrava às crianças uns cartazes coloridos assim. Ah, e uma imagem aqui, ó. Igual a professora de vocês mostra. Uma imagem que começa com a mesma letrinha. E ela dizia A, ave. E as crianças repetiam A, ave. E a professora escrevia no quadro negro. Lá nessa escola o quadro era escuro, igual o da professora aqui. E aí ela escrevia um tanto de letrinha A. Vamos lá. Aí o menino já sai para fora, já sai da escola. E olha só o que que ele fala.
Quando João saiu da escola, que surpresa! Na rua, nas placas, nos cartazes, estava pintado o desenho da professora. Olha só, ele entendia que a letrinha era um desenho. E aí ele estava vendo, olha, agora ele já identificava. Em todos os lugares para onde Joãozinho olhava, logo, logo ele encontrava a letra A. Ou seja, ele já aprendeu que existe uma letra que se chama A, né? E que o desenho que ele via, que ele achava que era um desenho, na verdade, era a escrita da letra A. Vamos ver mais o que Joãozinho descobriu. Joãozinho não compreendia. No meio dos outros desenhos que Joãozinho não conhecia, era isso que ele via. Olha só, olha. Ele via somente a letrinha, no meio dos desenhos, somente a letrinha que ele conhecia. João puxou a saia da mãe. Olha, mamãe, quantos A nas paredes. A mãe do Joãozinho achou graça, viu que ele estava aprendendo alguma coisa, né? Em casa, no jornal que os pais do Joãozinho liam, na caixa de sabão, na pasta de dentes, em tudo que o Joãozinho, que João pegava, encontrava o tal desenho da professora. Olha só, ele começou a olhar tudo, aí ele começou a identificar a letrinha que ele já conhecia naquele monte de desenho que ele achava que era desenho. João não podia compreender. Será que enquanto eu fui para a escola pintaram todos esses desenhos? Olha só, agora ele começou a ter interesse pela leitura, por tudo que estava escrito, né? Porque ele já conhecia a letrinha A. A professora dizia D, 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 e falava o som da letrinha. As crianças repetiam D, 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 e falava também o som da letrinha. Olha só que agora ele já conhecia duas letrinhas. E a professora ensinava D de doce, D de dado, D de dedo e de dourado. E as crianças repetiam. E quando João saiu da escola, já começou a procurar as placas. Olha só, ele sabia que iria encontrar mais letrinhas, né? E lá estava, no meio de outros desenhos, o desenho da professora, olha só. Agora, lá nas palavras que ele achava que era desenho, ele já conseguiu identificar a letrinha A e a letrinha D. E agora ele já começou a entender a vida. Que a gente só começa a entender mesmo quando a gente começa a ler. Quando João chegou em casa, foi logo falar com o pai. Papai, o que está acontecendo? Cada vez que eu vou para a escola, pintam nas placas, nos livros, nos pacotes, nas paredes, as letras que estou aprendendo. Oh, dó! Olha só, ele achou que porque ele estava aprendendo a letra agora, era nesse momento que ele estava aprendendo a letra, que as letras estavam sendo pintadas. Será que era assim mesmo? Será que as pessoas só escrevem as palavras quando a gente aprende a ler, ou elas já estavam lá? Vamos ver. O pai do João explicou. É que você está aprendendo a ver, João. Mas eu já sei ver, papai, desde que eu era pequenininho. Não, meu filho, você agora está aprendendo a ver o que você estava aprendendo a ler. Entendeu? Joãozinho coçou a cabeça. Não entendi. Daquele jeito que a gente faz. Eu aprendendo a ver o que eu estou lendo? Ele não entendeu, não. Vamos continuar. Tadinho, ele arregalou teu olho. É igual eu falo com vocês. Arregala o olho. Vamos lá. E o milagre continuava acontecendo. Cada letra que João ia aprendendo ia logo aparecendo em tudo que era lugar.
João saía da escola e se punha a procurar. E assim João viu surgir nas placas e nos pacotes, nos ônibus e nos postes, tudo quanto ele aprendia. Olha só. Até que chegou um dia que João olhou a placa da rua onde ele morava e lá estava. Rua do Sol. Reunindo aquelas letras, formou-se um nome que João já conhecia. Rua do Sol. E de repente, João compreendeu. Gente, eu já sei ler. Uiupi! A alegria dele, gente. Olha a alegria dele quando ele aprendeu a ler. Ele até subiu na placa e começou a rodar no ar. É assim que a gente fica, né? Eu achei estranho. Achou? Vamos continuar aqui. No dia seguinte, cedo, João foi para o colégio. Quando chegaram na esquina, a mãe do João falou: "Preciso prestar atenção, que é para não perder o ônibus." "Pode deixar que eu presto, mãe. Pode deixar que eu já sei ver." Olha só. Legal a história, não é? Vamos voltar aqui para vocês antes da gente continuar aqui. Agora a professora quer saber. Eu gostei da história. Gostou? Eu gostei. A professora ficou muito curiosa, olha só. Eu não lembro quando eu não sabia ler. Porque já tem tanto tempo, gente, mas tem tanto tempo. Professora, qual o nome do livro? Peraí, só um minutinho. O nome do livro? O Menino que Aprendeu a Ver. O Menino que Aprendeu a Ver? Isso, O Menino que Aprendeu a Ver. Então, vamos lá. Segura as fotos que eu vou te mostrar aqui, ó. Aqui, ó. Esse é o nome, o título, o nome do livro aí. Mas vamos voltar aqui, gente. Então, eu quero saber, vou aproveitar que o Bernardo já levantou ali e fala. Bernardo, você lembra de quando você não sabia ler? Eu lembro um pouco. Como é que você enxergava as letras? Não enxergava não, mas A, B, C, D, F, G. Você não sabia que eram elas. Você enxergava como? Não, normal. A, sim. B, ela lembra? Será que, gente, ninguém lembra como é que era antes de... Não, eu lembro, sim. É? Normal, era assim. Eu lembro que eu entrei no meio e a minha professora me ensinou a ler. Ensinou minhas letras. É, Obro, para você, as letras eram o quê? Hã? Para você, elas eram desenho, ou o que, que você achava? Para mim era palavra. Mas você não sabia? Você já sabia que era palavras? É, só que eu não sabia que não. Só que eu já sabia que não era desenho. Você já sabia que não era desenho. Ah, eu tô achando que esses meus alunos é mais esperto do que o menino Joãozinho. Será? Você. Eu acho que eu era igual. Você enxerga do jeito. Você enxerga as letras do jeito que é. Mas não sabe o que está escrito. Assim, normal, do alfabeto normal. Normal. Só não sabe o que está escrito. É. Então, Joãozinho, então, estava delirando, né? Porque ele não via ela aparecendo as letras. Ele via ela como se fosse desenhos. Então, o Joãozinho que estava, né? Não fui. Eu não fui assim, professora. Não? Ah, muito bem. Não. Ô, professor! Oi, Eu via em letras, só que eu não sabia qual eram as letras. Nossa, eu tô gostando de ver a resposta de vocês. Fala pra mim, professor! Miguel, pode falar. É, conta o pequenininho. Eu nem sabia o que era A, B,
Nem sabia que eu achava desconhecidas. Desconhecidas, né? Desconhecidas as letras, né? Mas ela parecia um desenho para você? Sim. Parecia um desenho? É. Vocês sabiam que lá na antiguidade, quando os homens começaram a escrever, eles faziam desenho em vez de letras? As letras eram realmente igual Joãozinho via, eram tanto de desenho. Chamado garatuja. E foram evoluindo, né? Que tem algumas crianças que no seu processo de escrita fazem desenho. Sabia? Quando começa, vocês já passaram essa fase, ó, muito tempo que você já consegue escrever as letras. Mas tem criança, quando está aprendendo a escrever a letra A, ela faz um desenho, em vez de fazer a letra A. Esse é o processo mesmo da escrita. Amores, vamos lá agora para o nosso livro. Aqui. Vamos lá, olha só, olha. Quem que eu falei? Peraí. Chamei a Rebeca, Sofia, chamei Tainá. Que? Fala para mim. Professora, você não me chamou hoje. Ô, Helena, não, é porque eu comecei lá embaixo. Eu não comecei lá de cima, não. Eu comecei onde eu parei ontem. Tá? Tem uma TV ligada aí, amores. É da sua casa, Tainá? Não, era Beatriz. Mas vamos lá, Beatriz. Tá sim, Tainá, escreva no caderno o nome do livro lido pela professora. Qual que é o nome do livro lido? O menino. Qual página do livro? Não aprendeu a ler. O menino que o quê? O menino que não aprendeu a ler. O menino que... A Tainá inventou um outro nome para ele. O menino que aprendeu a ver. Vamos aumentar aqui. O menino que não aprendeu a ler. Não, mas o nome do livro é O Menino que Aprendeu a Ver. Tainá e demais crianças. Qual página do livro? Não é página, gente. Coloca no caderno. Vocês não têm livro de ética. Coloca-se no caderno, número um, e aí vai escrever lá assim, o menino que aprendeu a ver. Colocar o número um? Isso, número um, para a gente saber que é a primeira questão. Como que é para desenhar ou para escrever? Escrever, amor, que a professora escreveu ali bem de pretão ali, ó. O menino que aprendeu a ver. Deixa eu aumentar aqui, que fica bem melhor para vocês. Eu não consigo ver a tela. E agora, olha, consegue? Não, ainda não, professora. Não, ainda não. A professora está achando que vocês vão ver a tela sem eu compartilhar. Eita, gente. A professora já está ficando doida já, ó. O menino que aprendeu. Tem que fazer assim, ó. Número um. A gente vai escrever no caderno? Isso, caderno. Número um, o menino que aprendeu a ver. É o nome do livro lido pela professora, tá? Escreve. Esse que tá de pretão aí. Desculpa, a professora não compartilhou para vocês. Professora, acabei. Tem certeza que a gente vai escrever tudinho? Absoluta, amor. Nós vamos terminar nossa aula mais cedo. Preocupa não, tá bom? Tem certeza, lindeza, gente. Vamos lá, Carol, força aí. Tudo que tá aí? Tudo que tá aqui.
Lau, é só essa parte que tem. Amores, é só isso aqui. Número 1, o menino que aprendeu a ver. Você me chamou? Não, amor, chamei. Vamos lá, posta na peruca, pega aí o lápis, agiliza a mão aí, ó. Nós temos que fazer mais brincadeira de bater pão para vocês endurecerem essa... Aliás, na verdade, tem que amolecer a munheca para poder fazer a letra cursiva. Não, né? Letra cursiva agora não, Cauã, não assusta não. Que página não é essa? Não tem página não, meu filho. Não é página não, mamãe, no caderno. Morri. Já acabei, professora. Já acabou? Escreveu não, Bê? Ah. Eu já escrevi. Muito bem. Professora, tem um livro grandão que é lá na casa do meu pai, que ele tem a letra maiúscula e minúscula. Também. É? Muito bom. Já vai observando aí. Eu tenho os animais. Eu também tenho esse. Eu tenho... Já acabei! Professora, eu já sei escrever letra de forma, só que eu não estou escrevendo no caderno. Ah. Eu já sei cursiva. Algumas coisas cursivas eu já sei. A minha mãe vai me ensinar a fazer letra cursiva. A minha mãe sabe fazer letra cursiva, aí ela vai me ensinar. Eu tenho dúvida de cursiva, eu tô quase aprendendo. Eu já sei a fazer meu nome cursivo. Eu também já sei fazer o meu Bernardo Brito Godinho. Muito fácil escrever cursivo. É a professora que vai ensinar depois. Não é a mamãe e o papai. Também terminei, professor. E olha aqui, ó. Eu sei fazer meu nome direto com o cursivo também. Terminei. Todo mundo terminou? Eu terminei agora. Sim, eu terminei. Então, vamos lá. Pode passar. Aí, aqui está escrito assim. Escreva no caderno quem escreveu a história. Agora, eu vou voltar lá para o início. O Álvaro, responde para mim, amor. Quem que escreveu a história do livro? Ruth Rocha. Ah, muito bem. Ruth Rocha, a professora vai aumentar aqui a letra. Vocês vão colocar aqui, ó, número 2. Ruth Rocha. É para escrever, professora? Isso, pode escrever. Ruth... No caderno? No caderno, pessoal. Professora, eu pus o 2, um risquinho e uma bolinha em cima do risquinho. Ruth e Rocha. Ruth e Rocha. O H também tem... O H é também forma de... Ele tá mudo ali, só tem o som do T. Terminei. Aí com o H ficou ti, mas ele não. O H não tem som, não. Ele não tem o som de I, não. Terminei.
Terminei. Terminou? Terminei. Já terminei. Homem, já acabei. Também já acabei. Também acabei. Terminei agora. Eu acabei. Já tinha terminado muito tempo. Professor, primeiro eu quero fazer uma coisa que eu fiz bem. Acabei. Eu estou levantando a vamos lá, podemos passar? Lindo, essa poetinha. É um terçozinho, né? Lindo. Gente, estou fazendo barulho. Vamos lá, podemos passar? É do Isaac tentando falar para o professor. Ah, Isaac, desculpa, fala comigo. O professor não estava vendo, não. Pode falar, meu anjo. Professora, olha aqui, sabe? Olha aqui. Isso daqui é sobre Jesus. Você vai fazer um bolinho, aí vai... Mas aí você conta que tem que ir rezando. É. Que gracinha, eu tenho um desse bem pequeno também. Você também tem? Tenho. Eu tenho. Amores, olha só, vamos lá. Agora, o número 13, é hora de desenhar a parte do livro que você mais gostou. Qual que é a parte do livro que a Beatriz mais gostou? Fala para mim, Beatriz. A da escola. Da escola? Então, você vai desenhar a escola bem bonito. Vai fazer ali o desenho que você quiser ali, colocar no menino entrando, tá bom? Vamos lá, amores. Pode fazer o desenho aí bem bonito da parte do livro que mais gostou. Eu gostei da parte que o menino estava entrando no ônibus. É, você gostou? Olha aqui, professora. Eu não sei qual que é a vacina que eu mais gostei. Olha não. Aqui, professora. Professor. Não dá, professora, para escrever a minha parte, porque no celular da minha mãe mandou mensagem, depois a gente saiu, depois eu não vi página que eu gostei. Tá bom, não tem problema não, amor. Professor. Sim. Eu gostei da página que a mãe dela estava mostrando qual que é o lado do ônibus. É? Você gostou mais foi dessa parte? Essa parte? Sim. Essa parte foi legal mesmo. Mas eu não vou falar o nome da placa. Hoje foi só... Professor, é para escrever isso e a parte que você mais gostou e para desenhar? Isso, amor. Não, não precisa escrever, não. Só escreve a... Não, não é para você escrever a parte que você mais gostou, não. Você só faz o desenho, tá? Coloca o número 3 e faz o desenho, viu? Professor? Sim? Você me deu a parte que ele ficou coçando a cabeça. Oi? Você, mas da parte que ele ficou coçando a cabeça. Ah, que ele ficou lá na dúvida, né? Então pode fazer o desenho. Muito bom, não. A parte que eu...
Professora, já terminei. Foi a minha mãe que disse para eu desenhar o menino na escola. Tá bom. Eu gostei da parte que o João subiu no ônibus. É? Eu gostei da mesma parte que eu gostei, Aba. Eu não sei qual que é a parte que eu gostei. Não sabe? Não. É porque eu gostei de todos, e eu não sei qual que eu vou desenhar, porque eu gostei de todas as partes. Ah, tá. Professora, eu quase que eu desenho o menino de chinelo. Aí eu lembrei que ele estava indo para a escola, aí não pode ir para a escola de chinelo. Eu já fui para a escola uma vez de chinelo ao meio, por causa que a gente tinha um novo parque lá. Não, mãe. Só que já. Só que era parte de. Era parte. Enfim, só que aqui. Se veste, não tem mais. Olha, professor! Oi, deixa eu ver. Olha que. Como é que. Essa parte aí é a parte que ele entra na escola, Calau? É, eu acho. Legal, menina, a barriguinha do seu menino, viu? Professora. Agora colora aí, ó. Professora, eu não sei. Eu tô vendo a planta. Muito bem, ó. Muito bem, Bernardo. Professora, eu gostei da parte que ele sabe. É que eu gostei dos dois, por isso que eu não sei qual que eu vou desenhar, porque eu gostei de todos. Professora, eu coloquei qual que o ônibus é. Olha aqui. Muito bem, Álvaro. Ficou lindo, não? Que ônibus chique, colorido, muito bem. Deixa eu ver aqui, Ícaro. Eu gosto de... Qual é essa parte, ô, Ícaro? Essa parte é qual? Ele estava coçando a cabeça. Ah, é verdade. Realmente ficou muito bom. Da Cecília também ficou bonito, colorido. Colora aí, gente. Coloca cor, viu? Eu coloquei cor. Colocou? Professor, oi. Qual é a camisa dele? Qual a cor da camisa dele? Peraí. Nossa, eu já tirei o slide dele. Eu já tirei porque eu tô baixando aqui a outra aula já. Ah. Eu acho que era laranja, não parece que é? Vi uma azul. Tipo um salmão. É laranja. Laranja. Eu vou olhar aqui no meu... Peraí. Vou baixar aqui de novo. Eu vou olhar o meu. Eu olhei azul. Pessoal, olha o meu. Aqui não era rosa. Peraí. Espera só um minutinho aqui. Deixa eu voltar aqui para compartilhar aqui, vou te mostrar. Tá vendo? Bernardo, olha aqui. Professor, é meu. Espera aí, amor, só um minutinho. Tá vendo aqui a roupa dele, Bernardo? Apareceu lá? Você não compartilhou, você não compartilhou. Professora. De novo. Espera aí. Olha aí. Não tem um negócio aqui na minha tela? Um negocinho? Sim. Então, já é o sol. Rebeca, ficou lindo.
Adorei a roupinha dele, ficou lindo. Como é que é, Helena? Esse negócio que tá aparecendo na minha tela, esse negocinho é o sol que tá fazendo. Ah, tô vendo. Muito bem, amores, agora vamos descansar. Porque nós temos a última aula daqui a pouco, tá bom? E a última aula de quê? A última aula de geografia. Vai estar bem leve também, tá? Oi, pode falar. É que eu precisei de sair, o João ficou aqui sozinho. Essa historinha é de algum livro? Não, é livro meu mesmo. Não é livro da escola. É livro literário, porque daqui para frente vai ter muito livro literário que nós vamos fazer história para interpretar texto, tá bom? Mas é livro meu mesmo. Então tá, obrigada. Deixa eu